rotulando as coisas, porque a mente ela é muito dramática, né? Ela só se alimenta de sofrimento. Se não tiver sofrimento para ela, então ela está morta. Então ela está sempre dramatizando alguma coisa. Um exemplo: você vai sair de casa à noite, sozinho, de carro. Aí você fala, ok, vou sair de casa à noite para viajar sozinho de carro. Aí vem a mente: nossa, mas e se furar o pneu no caminho? E se estiver chovendo? Sempre vem um e se. E se estiver chovendo, você tem que trocar o pneu, você está trocando o pneu, aparece alguém que vai te roubar e a mente vai criando histórias e criando histórias, se preocupando com coisas que nem vai acontecer. 98% das coisas que elas se preocupam não acontece. E aí, quando você está consciente, o que você faz? Ah, preciso sair à noite, vou viajar à noite. Aí, se furar um pneu, eu desço do carro, troco o pneu e continuo andando. Fim. Acabou. Então, você parou de dar atenção para a mente, então cessa aquele pensamento. E aí vem outro, porque são 60 mil pensamentos por dia que a gente pensa. É muito. Tem pensamento fazendo fila, tá esperando a sua vez. Então ele vem, é impossível lutar contra ele, porque não tem como você lutar com uma coisa que está ali. A mente está ali, ela faz parte do programa, né? Faz parte da consciência, porque a consciência sem o corpo e sem a mente, ela não consegue se experimentar. Nós somos deuses experimentando ser humanos. Então a consciência cria, a consciência fala, nossa, eu quero experimentar um brigadeiro. Tem que ser comida, né? Áureo, né? Tem que ser a comida. Quero experimentar um brigadeiro, a consciência pensa. Aí a mente fala, eu vou pesquisar como que faz um brigadeiro. É inteligente, minha mente é muito inteligente. Ela vai lá e pesquisa. Aí vai o corpo e experimenta o brigadeiro. Então a consciência não conseguiria experimentar sem esse conjunto. Então a consciência cria. A mente, quando chega a mente, que é uma mente vigilante, né? Que não está lá pensando na chuva, no pneu que ele não vai conseguir trocar, que é aquela mente que fala, ok, vamos experimentar, não cria drama, e a gente experimenta tudo e vê que tudo é bom. E é muito menos complicado do que a gente acha. Acaba o sofrimento, Carol. Quando você vê assim por esse lado, acaba o sofrimento. É o fim do sofrimento esse. Eu falo sempre pro Roger, né, Roger? A gente tem que desaprender, não aprender. Não tem nada que aprender. Tem que desaprender as coisas que nos foram faladas, que você tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, tem que parar e ficar meditando, ler isso, ler aquilo, escutar isso. Não, você não tem que fazer nada. Tá tudo aqui agora, nesse exato momento. Não tem que fazer nada. Tá tudo feito já. E tá tudo bom. E o que a gente não tem controle, que a gente não pode mudar, a gente aceita e manda amor. A gente faz a nossa parte. Como essa pandemia de novo, falando que é o que está acontecendo nesse momento. A gente não tem controle sobre ela. A gente não pode fazer nada. Ela está aí, está acontecendo. É umas circunstâncias da nossa vida que todas essas consciências humanas resolveu experimentar. Então, ela não tem controle. Eu não tenho controle sobre ela. Muita gente não tem controle sobre ela. Juntando todo mundo, ninguém. Então, a gente, o que a gente faz? Não tem controle? Ok. Então, a gente aceita e joga amor. Manda amor para todo mundo, manda cura e fica pleno, passando outras coisas, falando de outros assuntos, sabe? Conversando aquilo que agrega. Porque as pessoas já estão muito colapsadas nesse medo, nessa doença. Então, quanto mais coisas boas a gente puder levar em cima disso, é esse o nosso papel que eu estava falando para você, que a gente veio fazer. Nós vemos ser um fator de soma na vida das pessoas. A gente tem que estar sempre acrescentando lenha na fogueira para não fazer fumacê. Né, Roger?
Tudo somos nós. Tudo é nós. A gente quer mudar o mundo, então vamos ser a diferença que a gente quer ver no mundo. Vamos fazer a nossa parte. Se cada um fizesse a sua parte, nossa. É, mas cada um tá no seu tempo, né, Carol? Né, Ju? Então a gente tem que respeitar o tempo de cada um. Põe isso aqui, Roger. Isso aí vai pegar fogo, que é uma beleza.